pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Vamos lá para mais um vídeo, minha gente. Hoje é véspera de São João e já estamos por aqui. Olha, todo mundo que me acompanha já sabe do cenário aqui, né? Na casa dos meus pais. A gente saiu de casa já à noite. Era quase 6 horas. Ainda passamos no mercado e vimos devagarzinho. Movimento na BR, mas hoje foi estiado. Aí já estamos por aqui. E o que devo compartilhar com vocês aqui o nosso dia. Olha, já tô aqui dando fim aqui, ó, espiguinha de milho. Olha, gente, tá vendo? Delícia. Vai estar ali penteando os cabelos. Eu tô cabelinho de banda. E eu já estou assim, minha gente, ó. No clima do São João. Amanhã tá ali fazendo janta. E é isso aí, vou ajudar ela. Daqui a pouco a menina vem pra cá e vai todo mundo se reunir e ficar por aqui, se Deus quiser. Todo mundo junto e misturado, como diz a história. E o que der, vou compartilhar com vocês aqui. Espero que vocês curtam o vídeo. Já comentem aí, hype e compartilha. E já deixa aqui, se vocês aí na cidade vocês fazem fogueira. Se é permitido na cidade vocês fazer fogueira, se não é. Como é que é? Vocês têm essa tradição? Ou se geralmente é na parte do Nordeste? Bem docinho, menina. Agora combina com o quê? Com café. Aí, deixa aí nos comentários se na cidade de vocês fazem fogueira, né? Como é que é? E bora pro vídeo, né, minha gente? Espero que vocês curtam aí, fica até o final. E o que der, vou estar compartilhando com vocês aqui um pouquinho da nossa noite, né? De véspera de São João. Né? Já quero desejar a vocês aqui um feliz São João para todos. E bora lá pro vídeo comigo. Luiz já tá por aqui, já todo no clima. E aí, gente? Do São João. Já estamos aqui de Saló, né, gente? Passar a véspera de São João aqui, né? Na fogueira, né? E chapéu? Já comemos milho assado. Não dá pra perceber, já comeu milho assado. Esse é o chapéuzinho de São João, né? Ó, gente. É da quadrilha, né? Ele está todo, como diz a história, lambuzado de milho, viu? Ó? Assim, embaixo. Tá? Tá. Milho até pelo pescoço. Meu Deus. Ó, veio todo no arraiar. Olha ele aí, ó. Tomou um banho, tava penteando o cabelo, não era? Já tomei o banho, já vou acender a fogueira. Acender a fogueira. E aqui tá Nossa Senhora Aparecida. E é isso. Por aqui, mãe já tá preparando janta pra gente. Galinha. Aqui tem a carne de porco que eu vi quando eu cheguei. Já olhei logo. Né, mãe? Dá tchau pro pessoal. Mãe fica com vergonha. Eu tava lá no atacador me perguntando. O quê? Já vieram no vídeo. E foi? Quem foi que falou? Lá no atacador. E foi? Coisa boa. Eu não gosto não, que ela. Mas ela da sua filha, de Ana, que é assim. Tem que aparecer, meu. O povo gosta quando a senhora aparece. Olha, coisa boa, né? Agora é pai não gosta de aparecer nadinha. Aí vou rir, né? Aham. A mãe tá aqui, gente, ó, cortando verdura, colocar aqui na carne. E é isso. E, minha gente, pai vai daqui a pouquinho acender a fogueira e vou levar vocês juntinho aqui de mim. Mostrar pra vocês como é que pai acende aqui a fogueira, né? O ano passado foi um fumaceiro tão grande, eu me lembro. Não sei se como é que vai ser. Hoje tá estiado, né, por aqui. Então, eu acho que vai ser mais tranquilo na hora de acender a fogueira, né? Vamos ver aí. E agora, minha gente, vou levar vocês até lá, ó. O pai já pegou ali umas brasas. Olha. Aí pai faz como, gente? Você lembra do ano passado que foi um fumaceiro, não foi? Quando o senhor acendeu? Foi. Tu, né? Vai estar espalhando a terra. Aí essa terra, gente, tá aqui para proteger o calçamento, né, do calor. Olha, gente, que coisa mais linda, pessoal. Olha isso. Aí pai tá aqui, gente, ó, fazendo as lascas da madeirinha pra tocar fogo na fogueira.
É o passo a passo como acender a fogueira com o pai. Olha, minha gente, deixa eu mostrar aqui a vocês, ó. Isso aqui são meus avós paternos. Hoje não encontro aqui, né, com a gente na terra, mas tá lá no céu. Minha avó e meu avô. Vó Tercília e meu avô Valdemar. Olha a fumaça, gente, olha a fumaça. Peguei aqui, ó, no improviso. Vixe Maria, olha. Vai dar certo, gente. É assim mesmo, é normal. É o quê? Ó, gente, bora abanar aqui a fogueira. Ó, ê, viva São João! E a fumaça manda de conta, ó. A fogueira pegou, minha gente, por aqui. Já estou aqui com meus olhos ardendo. E olha como tá dentro da casa de mãe. Olha, a casa de mãe tá ficando toda defumada. De tanta fumaça, viu? E pai tá ali no espelho que só, viu? Que só ele. Olha, gente, no início é assim mesmo, fumaça bastante mesmo. Olha. Como tá. Agora tá entrando pra dentro de casa, tem que fechar aí a porta. Acaba com cheiro, pega cheiro na roupa, nem tudo. Sofá. Olha. Aí tem que deixar aqui de frente, aí fica desse jeito, ó. Mas é isso, é São João, viva São João, né, minha gente? E viva São João, pessoal! Olha que coisa linda a fogueira! Ihu! Show de bola, viu? Olha! É isso aí! E agora, minha gente, estamos dando uma voltinha aqui pro Saloá. A gente vinha lá atrás, tava vendo muitas fogueiras, o pessoal estão fazendo, ó. Ó, ali também, ó, já tem bastante. Aqui também, ó. Eita, a rua tá cheia de fogueiras. Olha. Olha. A rua fechou, minha gente, de fogueiras. Fogueira de São João, né? Olha, a Cristina já tá ali esquentando fogueira e Roberta. Olha, não tô nem vendo a gente. Chegando de repente. Olha, Saloá, Pernambuco. Boa noite. E aí? Tá vendo? Oxi! Olha, tá animada, viu? E aí, Roberto, tudo bom? Tudo jóia. Mesmo? Eu vi aqui, tu vinha gravando. Ó, minha gente, como tá aqui, ó. Todo mundo fazendo fogueira. Show de bola, hein? Viva São João, né, minha gente? E aqui já tem, ó, milho assando, minha gente, ó. Ó, gente, que coisa mais linda. Espero que essa tradição do São João nunca acabe, viu? Olha, isso aqui tem tudo minha infância, meu Deus. Todo ano tinha a fogueira. E era às 3, viu? Santo Antônio, São João e São Pedro. E aqui na rua tá assim animado. E agora, minha gente, dando uma passadinha aqui, ó, no atacadão de Saloá, viu? Por aqui, ó. Vou passar aqui de Saloá, Roberta quem grava, família Dantas, né? E hoje aqui sou eu, ó. Vou mostrar aqui, estão procurando um rapaz chamado de João. Olha, é grande organizado, gente, por aqui, ó. É isso aí, gente. Olha ali, ó. Olha ali, ó. Tá uma manga grande, gente, tá? De chona da...
Olha, quem tá ali. Fernanda também, ó. Olha. E aqui alguns preços, minha gente. Olha. E aqui é o açougue, minha gente, ó. E é isso aí. Lá vem ela toda diva. Lá vem ela. Toda no clima de São João. Quem eras tu, né? Eita. E é isso aí, minha gente. Vamos voltar pra casa de mãe, né? Começar uma passadinha aqui pra olhar pra Fernanda. Luiz já veio todo no clima do São João. Faltou só a dancinha. Gente, o atacado do salão é topado, viu? Não é? É diferente, né? Uhum. Eu não tinha visto daqui tinha entrado muito aqui não, mas é bom. É diferenciado, né? É show. O preço é bom, né? O preço é bom. É, preço acessível. É. Olha, gente, nós dona de casa, quando vê essas coisas, já deixa o Luiz ali do lado, ó. Já vou passando aqui, ó. Que taça linda. Que linda. Cadê o preço? Essa tá sem preço. Não é muito bonita, gente. Olha isso. Que chique. Será que essa é de tomar vinho ou tomar água? Muito diva, viu? Olha. Falar também as YouTube, diva demais. Essa também tá linda. Acho que essa aqui é a de água. Linda, linda, linda. Vai buscar, que eu tenho lá só pra eu tá assistindo lá, vai buscar, fazer fogueira. Tanta boa assim, né? E então? Pois é. Coisa linda, né? Ó, gente, recebidinho pra mamãe da Shopee. É bonitinha. Agora achei ela pequena, porque quando a gente compra lá, que vai mostrando nos vídeos, parece ser bem grande. Mas ela é só pra pegar mesmo o alimento. Que é pra manter mais a aderência da airfry, né? Essas panelas, pra não arranhar. Mas toda, ó, tirando, gente, pra ver direitinho como é que é o pegador de silicone. E aí? Bonitinho, né? É lindo? Ó, gente. Na Shopee, pegador de silicone. Depois que o alimento estiver prontinho lá na sua airfry, né? Ou então na sua panela que é antiaderente, né? Pra não arranhar, é perfeito. Agora sim, eu achava que seria maior, mas pelo que eu tô vendo também, mãe, ele é um tamanho ideal mesmo, ó, né? Perfeito. Gostou? Gostei. Ó, gente. E a chuva chegou, minha gente. Tá chovendo, viu? Disse que estava estiado, mas foi logo cedo. E também a fogueira está no finalzinho, ó. Nossa fogueira de São João. E é isso, né, gente? Olha como tá por aqui. Tem algumas fogueiras ainda. E também tem outra aqui ainda, ó. A fogueira. E é isso. Minha gente, dia seguinte por aqui. Hoje, dia de São João. E amanhecer assim, minha gente, olha. Ensolarado. E a fogueira queimou, viu? Todinha, ó. Amanhecer só as cinzas e alguns carvão, ó. Aí tá assim, minha gente. Estamos por aqui. Olha, e tem fogueira ali ainda pegando, gente. Ó, lá na frente. Ó, tem fogueira que amanheceu pegando ainda. E estamos por aqui, minha gente. Em Saloá.
Aí estamos por aqui, aí estou ajudando a Lima a fazer almoço. E estamos por aqui. E aí depois do almoço a gente vai pra casa, se Deus quiser, minha gente. E tá assim, ó, a nossa cara de acabada, né? Mas foi bom demais, estamos por aqui, foi bem tranquilo. Ficamos por aqui mesmo, fomos dormir 2 horas da manhã. Aí acordei umas 8h30. Aí tô por aqui, mas já tá ajeitando almoço. Aí vou dando aqui uma ajuda pra ela, tomamos um cafezinho. E é isso aqui. O pai já ligou ali o som, ó. Olha, o pai já saiu ali com a vassoura pra ajudar a mãe. Ah, mas vocês estão por fora, mas o pai ajuda muito, mãe. Luiz por ali, ó. Minha gente, por aqui, mãe já colocou o almoço na mesa. E vou mostrar aqui a vocês o que ela preparou. E o cheiro tá exalando tudo aqui na cozinha, viu? Aí nós temos feijão. Olha, temperadinho. Aqui tem uma galinha. Olha. Galinha, no caso frango ensopado, carne de pato, carne de porco, arroz branco, farinha, macarrão e deliciosa cabidela, minha gente. Nossa, essa cabidela que mãe faz, só tem ela mesmo, é sucesso, é marca própria de mãe. Só esse temperinho que ela sabe fazer, viu? Pensa como é gostosa. Aí toda vez que a gente vem pra aqui, mãe faz pra gente. E vamos almoçar, minha gente. E já aqui por casa, a gente ficamos lá na casa de mãe, almoçamos e viemos embora. Já estamos aqui por casa, né? Foi bom demais ontem. Nossa, foi bom. Toda a família lá se reunida, né? E saí, dormimos lá mesmo. Aí tomamos o cafezinho, ajudei a mãe lá nas coisas de casa. Não mostrei muito porque senão o vídeo ia ficar muito extenso, né? Aí pronto, almoçamos e já estamos aqui por casa. Pois é, isso aqui foi um pouquinho da nossa noite de São João. Espero que vocês tenham gostado muito do vídeo, né? Já deixar aqui os comentários de vocês. E vou deixar aqui vocês com um pedacinho, assim, sabe? De Zezinho de Garanhuns, né? Tava tendo um forró lá na Coab 2. Aí gravei só um pouquinho. E vou mostrar aqui a vocês no final, tá certo? E a outra parte vai estar lá no canal de Luiz Resenha. Ficou muito animadinho lá também, tá certo? E não se esqueça de se inscrever no canal de Luiz Resenha. Que vai já, eu acho que já vai postar vídeo aí. Aliás, já postou, né? Porque vai postar primeiro do que ele falou. E é isso aí. Até o próximo vídeo. Curtam aí, tá? Não se esqueçam. Se ainda não é inscrito, se inscreve. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente! Tá queimando o chão! Rádio FM 7 Colinas, diretamente do Super Mix Supermercado. E nós vamos seguindo em frente. Eu esse ano vou embora pro sertão. Pra brincar mesmo eu vou variar com mais de mim. Meu melhor da criatura dele é o meu amor de velho, tira tudo meu Deus. Eu esse ano vou embora pro sertão. Pra brincar mesmo eu vou variar com mais de mil.